Meu pai sempre fala com a gente, né? Sino é uma música. O sino é um ritmo. O sino é uma marcação. O sino é uma nota musical, né? Vamos tomar banho, né? Vamos lavar. Oi, vamos tomar banho na Lagoa do Pilar. Um relógio. Uma alvorada. É justamente, o sino é um meio de dar um sinal. Signum significa sinal. Qualquer batida de sino tem, significava uma coisa. Por isso que existiam toques diferenciados. Cada um para uma solenidade ou para dar um certo aviso. Chamados para a Santa Missa, chamados para as funções religiosas, chamados para as processões. Bem chamei, bem chamei. É interessante ver a voz do sino fazer tudo isso e a gente compreender. Era a linguagem antiga, né? Imagina só, o sino está presente desde o nascimento da pessoa até a morte. O som do sino é mesmo um som de bronze, né? Um sino bem tocado, Deus deve ficar muito alegre, muito satisfeito. O sino mesmo parece para mim ele parece uma pessoa. Ele é um guia. A tia viva a gente, o espírito da gente. Quando vê eu tocar um sino, você fica todo desanimado. Eu acho que sim. Eu me compreendo assim. É uma melodia que vai lá no Oriente Médio e volta outra vez. Bonito. Eu abro aquela porta ali, para começar já tem que correr para desligar o alarme, né? Desligo o alarme, passo a mão na chave e vou lá para cima, abrindo em cima, tocar o sino. Sino? A pessoa acha que é subir lá e puxar a corda, não. Sino para missa, a gente repica ele duas vezes e depois dá a introdução como se fosse repicar de novo e aí começa a dar a entrada. Eu pego dois de um lado, dois do outro. Então fica dum, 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 dum. Tudo uma vez. Eu pego os quatro. Dois aqui, ó. Ah, saber uma música aí eu não sei. A pessoa tem que saber a norma dos toques, né? É, mas só que eu não consigo tocar igual eles, não, mas eu toco. Primeiro faz um repique com o sino, dá um dobre, dois dobre, três dobre. Ele deixa o sino cair, aí você vai fazer a chamada. Isso está avisando que está chamando já o povo para a missa. Espera um pouquinho, depois a gente dá mais quatro batidas. Porque aí quer dizer que é o padre daqui que está celebrando a missa, entendeu? Nasci aqui, nessa rua. E a minha infância foi toda aqui. No ar dessa igreja, brincando de finca.
Menino, bem, bem menino. Moleque, moleque, tremendo moleque. Coroinha, me tornei coroinha. E claro, coroinha, torre, sino. Então acho que isso me acompanhou durante toda a minha caminhada dentro dessa linguagem da percussão. Essa memória muito, muito primeira que eu tenho, essa presença dos sinos, né? E esses sinos eu toquei bastante. Tocava normalmente ao meio-dia, tinha um toque ao meio-dia, e às vezes eu tocava tarde. Minha família, desde meu avô já foi sineiro, minha mãe foi sineira, minha tia sineira, todo mundo em casa sineiro. Foi então, não, sou. Somos sineiros, né? Vai começar, né? É. Dei, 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 dei. Três vezes. Dei, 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 dei. Dei, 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 dei. Para a missa, é repicar chamado Ave Maria. Quando o padre chega para celebrar, o povo pede para tocar. Porque o sino de lá, quando toca, ele entoa o sino de cá. Bom, diariamente, né, ao meio-dia, às 6 da tarde, é o toque chamado para reflexão, as horas santas, né, o toque do Ângelus. Os sinos, já não há que os toque. Gente, é mesmo. Tô faltando gente para tocar o sino, porque eu tô ouvindo muito pouco o sino. A gente tem que fazer alguma coisa. Eu ensino essas canções antigas para eles e lembram com elas. Dá no pai, dá na mãe, dá no filho também. O que eles gostam mais é esses menorzinhos de 8, 9, 10 anos, é do folclore em torno dos sinos. Dão, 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 seu coro em torno dos sinos. Dá no pai, dá na mãe, dá no filho também. Zé Venero, Zé Venero, seu cônego Tobias. Isso aqui é o chefe nosso do sino, é quem sabe mais de sino aqui da cidade. Ele chama Pacheco. Bom dia! Bom dia! Eu vou tocar dois sinos, os dois e o grande. Quando eu vi o sino melhor, São João del Rei. O sino parece que é afinado, parece que eles examinaram na tonalidade, porque a gente não sabe qual é o sino mais bonito. É, desde os tempos de engaxate, e fazia a batucada com pano, lustrando sapato dos fregueses, e com o pé eu batia na cadeira, fazendo a marcação.
quando batia a chamadinha, entendeu? Então acho que eu era um dos primeiros, largava de engaixataria para lá e chegasse por último lá, acabou, não tem mais sino, não. Tem a catedral, tem as igrejas das Mercês, né? Tem o Carmo, o Rosário, tudo. Então nós ficamos no meio. Então ali não tinha como, né, não escapar. Devido a gente morar aqui perto, né, de duas igrejas, a Igreja Nossa Senhora do Carmo, a Igreja São Francisco, e nasci aqui, cresci aqui, cresci escutando o sino, e quando via o sino tocando, dava aquela vontade de estar lá. Eu fui olhando, né, fui gostando, né, no som e... Eu com 7 anos fiz curso na Dona Hebe, né, saí da escola que nem louco lá pra vir aprender, né. E já tem aquela vontade de aprender. A gente nem repreende eles que está fazendo certo. De vez em quando dá um repicado, esquisito, mas é passa, porque a gente nota logo que está aprendendo, né? Toque de sino é uma coisa que a pessoa faz aqui por amor, né? Que é gostoso a pessoa tocar o sino. Depende da evocação que a pessoa traz consigo. Geralmente toca o sino aquele que nasceu com o dom musical, que nasceu com o ritmo. Aquilo nasce na pessoa. O sineiro já, parece que ele já vai com o ritmo no sangue. O molequinho, ele sobe ali, bate com tanta simplicidade, tanto amor, aprende com tanta alma. Quando estão na barriga da mãe, a mãe já está ouvindo banda? Então o negócio é ouvido. O dom, acho que primeiro é o ouvido. A prioridade de tudo é o ouvido. Você ouvir, você entender. Eu aprendi a tocar sino ouvindo. Quando é a profissão que é importante a pessoa, o menino poder aprender ali, repicar, acompanhar, entendeu? A profissão é prolongada, né? Então, quando a profissão dá uma volta aqui dentro da comunidade, é quando dá até a oportunidade das pessoas aprenderem a tocar o sino. Estava olhando primeiro como a mão fazia, como era. Depois passando para cima, com os outros pegando na minha. Igual minha mãe pegou na minha mão e, entendeu? E me puxava. Aprender na orelha é uma coisa, aprender com uma pessoa só é outra. Olha, a gente começa sempre pelo sino menor, aí a gente vai passando e chega até no grande. Coisa muito boa também é o ritmo, né? A pessoa tem que ter um ritmo. Tem que ter um ritmo certo mesmo pra você acompanhar, né? Porque se não acompanhar os três sinos, então é igual uma banda de rock, uma banda de forró, qualquer coisa. Tem que ter uma cor dos três. Tem que ter uma harmonia entre os três. Porque cada coisa tem a sua cadência. Nas procissões era muito fácil de estar aprendendo, corrigindo. Igual hoje, nós dobramos e repicamos aquilo para a procissão, mas só que nós estávamos de dois, né? O Carlos e eu. Repica e dobra quando tem procissão. Música.
uma emoção muito grande. A gente sabia que a gente tá ali em cima, ali tocando para aquela multidão de gente e tocando para uma padroeira. A procissão, os sinos avisam de todas as irmandades. Cada irmandade, o sino chama os irmãos para a procissão. Na hora que sai a procissão pelas ruas, a igreja começa a tocar, comunicando a outra, que já está passando por ali, tocando em saudação aos santos. Um sino responde o outro. A cruz de guia aponta lá na frente, aí começa o repique. Aí depois, de acordo com onde a cruz de guia está, aí começa a dobrar, bem compassada, até a imagem chegar e acelerar. Porque tem uns que chegam, acho que sim, né? Chegar e bater, não é bater. Você chega, eles começam a bater muito forte, então embola tudo. Não é bater forte, né? Aquela coisa mais suave, né? E saber, até para tremer o badalo na bacia, bater o badalo, tem que saber. Primeiro você vai no repique, depois você vai no dobro, a posição certa de você não perigar, não acidentar. O modo de pegar as cordas. Os sineiros observam aonde que está a procissão, em que lugar está tocando. Quando eles tocam, aí eu posso parar. E a próxima vai saber que eles estão chegando. E assim nós estamos nos comunicando, né? Ou algumas vezes já combinado, a pessoa fica lá na esquina da igreja. E eu da torre estou olhando para ela. A hora que o pessoal começou a andar, ele acena. Aí eu começo a tocar. Fez o repicar da procissão, aí já bate o sinal que é para chamar os músicos. Bam, bam, bam. Isso é para avisar os músicos que está atrasado. A procissão, enquanto ela estiver no percurso nas ruas, você pode ficar tocando sim. Pode parar e depois começar outra vez. Agora, nenhum sineiro do mundo aguenta um repique festivo durante o tempo inteiro. Aí, quando a procissão está na rua, que vai demorar mais tempo, existe outro toque, que é um toque de cadência de procissão, que vai de acordo com o passo das pessoas. Naturalmente, o povo começa a andar pelo passo do sino. E existe todo um mistério. Existe a famosa puxadeira. Acabou aquele mistério, o maestro já está ligado. Geralmente, para as pessoas que sabem organizar, um roteiro de procissão é um terço, intercalado por sino, por banda e por reza. E foguete na saída, foguete na chegada, ou muitas vezes puxando a cruz da penitência no começo. Então existe toda essa sincronia que um sineiro tem que estar ligado. Parece que todo sineiro acaba se transformando, lidando com música. Tem muito sineiro em orquestra. Sou da orquestra, sou regente da orquestra aqui, sou músico, professor e tudo. O meu pai, ele toca sino, ele foi músico. Eu fazia parte no jazz. Eu usava sempre bateria. Tem música, não tem? Sabendo tocar, ele fica aí, dá uma melodia. É uma música, é um conjunto. Quando eu tinha 7 anos, ouvindo bater sino aí nas igrejas, comecei a improvisar em casa, enxadas. Pegava aí 2 enxadas, dependurava e batia com ferro, né? Tem. Eu arranjei uma picareta, que tinha uma sonoridade muito boa, uma enxada que também tinha boa sonoridade. Tá aqui na campanha, quem sabe?
fazia concorrência com a turma lá, tinha que repicar mais, sempre mais, né? Eu fazia lá no sino, lá eu fazia das duas inchadas lá. A Trempo continuou a funcionar, a picareta, a inchada, nós tocava imitando, que via o irmão mais velho fazendo, nós fazíamos a mesma coisa. Ah, eu fui quebrando panela em casa, repicando de balde. Poste, eu usei poste. Poste também dá um som de sino. Eu pegava duas pedras assim, tentão, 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 tentão no sino, no poste. Quando a gente era pequeno, a gente tinha essa brincadeira do sineiro, né? Começava na pedra. Ali está o começo do começo. A forma primeira. Eu acho que antes do sino veio a pedra. Estaria ali, talvez, o prenúncio do sino, não? A linguagem da percussão é uma linguagem mais antiga, talvez, que o homem tem. Esse começo do começo, que são 9 meses dentro do útero da mãe. Essa pulsação primeira, esse coração, que está ligado a esse coração da terra também, a terra mãe, a mãe terra, é uma melodia natural, é uma coisa muito forte. O artesão trabalha de teimoso. O fundidor, então, trabalha porque já é doido mesmo. O fundidor é doido. O processo de fabricação do sino, ele é muito moroso, né? Melindroso, muito moroso. A maioria do fundidor não conhece esse processo de forma e forno. Mas aqui não tem ferramenta, não tem nada. Vocês fazem sino e tudo sem ferramenta. Esse processo que eu trabalho hoje, ele tem 1.400 anos. No meu desenho, eu consigo o peso e a nota, porque a nota, através da abertura do diâmetro, e a espessura, a estrutura, né? A espessura da parede. Do desenho sai essa bandeira, que a gente fala chapelona, fixa no mastro em cima e embaixo, e começa, inicia a levantar a parte de alvenaria da forma. É a parte interna, se chama macho. O barro é a mistura da terra, né? Essa terra massapé do Cerrado Mineiro, com o esterco. Eu vou passando o barro, ele vai secando, você vai usinando, vai passando camadas, vai dando de mão, né? Vai dando de mão, rodando aquele o torno que é a chapelona, para ir ali ficando liso. Pronto, aquela parte está garantida. Unta-se a primeira etapa para fazer um sino falso sobre o unto. O unto é assim, é a água com a cinza. Aí, depois desse unto e esse modelo falso, usina ela e passa para a parte de gravação. No trabalho de ornamento do sino, letra, escultura, essas coisas, inclusive a coroa, a cabeça, né? Nós trabalhamos também com o processo de cera perdida. Após aquele, aí vem uma terra preta. Tem pelo animal, tem gesso, tem telha moída, pó de telha. Para o sino é o ideal para a cobertura da gravação, porque não deixa trincar. E após isso aí tem a cobertura de barro, né, que aí já é argila comum. Porque essa espessura da camisa é que vai dar um reforço para garantir o transporte da forma onde está sendo executada, onde está sendo feita, para a fossa de fusão, que é abaixo do nível do forno. Aquele sino tocava sozinho, no meio da tarde, na manhã ou da noite, a população sabia. Olha, incêndio, alguma coisa aconteceu na estrada de ferro, algum acidente descarrilhou. Toque de incêndio é um toque descompassado. Ele não tem ritmo, ele não tem compasso, ele não tem nada. Eu já toquei.
Eu vi o sino tocando estranho em Santa Efigênia, tocou. Daí a pouco tocou aqui na Matriz. Daí a pouco tocou em São Francisco. Mas muito estranho mesmo. Começou a tocar, tocar, tocar sem parar. O pessoal falou, está acontecendo alguma coisa. Parecia que estava chamando, assim, que estava a pessoa assustada, que estava tocando mesmo, chamando. Chamando socorro. No dia que houve o incêndio aí no Carmo, uma velha chegou e falou comigo, toca um sino aí e tal. Como é que foi? No sino da igreja de São Francisco. Bom. E o povo todo começou a chegar aqui no São Francisco. Ué, por que que o sino está tocando assim? Então nós batizamos como um sino de alarme por causa do incêndio da igreja do Carmo. O dobre, na verdade, ele começa para a gente depois que nós colocamos o sino de cabeça para baixo. Então, para isso, a gente tem um elemento que a gente chama catar, né? Que, na verdade, é o ato de colocar o sino a pique e que, na verdade, é um dos grandes desafios, né? Da molecada. Só quem cata mesmo que sabe, aquele friozinho na barriga na hora que você sai lá fora com o sino nas costas. Levaram o badado lá na frente para tornar, trazer, e ficam só preso no pé e na mão, segurando, vai lá fora. Pra gente que faz, ele é muito seguro, porque você tá com uma mão no badado, tá na corda. O máximo que pode acontecer, se der errado, é você larga, deixa o sino descair e paga o vexame com a turma. Tem sino que tem que ter respeito, você chega no Boa Morte lá. É difícil, Boa Morte é de respeito, aquecido é de respeito. Ali que você vê se o sineiro é sineiro ou não. Você põe força demais, a gente joga pra lá. Você põe de menos, você não cata ele de jeito nenhum. Olha, a primeira vez não foi muito boa, não. Alguns amigos me ajudaram, mas com o tempo você vai aprendendo, aí você cata até sozinho. Você tem que ter as manhas e o sino também tem as dedos. Geralmente o sino está em determinado lugar. À medida que você movimenta o sino, à medida que você põe a mão no sino, você está sujeito a qualquer coisa. Na torre a pessoa tem que ter muito cuidado. Principalmente no dobrar o sino. Depois que chega no meio, a velocidade de um sino é muita. Mesmo se a gente tentar segurar ele, ele pode... A pessoa, se não souber bater e levar ele em brincadeira, ele pode matar a pessoa. O sino divide ter até um tipo de um capacete. Por quê? Já pensou? Eu mesmo já tomei uma esbarrada de sino na minha terra. Eu tenho uma lembrança aqui do sino do São Francisco. Esse que eu acho que matou ele lá, levou uma pancada na terra. Vi que levinha a bacia, né? Aí saiu fora. Mesmo assim ainda pegou. Olha. A sorte que não cortou. Não deu pra derrubar, né? Eu fico sempre preocupado, eu sempre pergunto, como é que está o sino? O badalo, está preso? Não fica na frente do sino, não. A gente não sabe a hora que vai quebrar um badalo. Badalo não está preso, jogar lá na coisa é um desastre, né? É um desastre. Mas a gente trabalha com segurança, assim. Lembrando que ele pode puxar a gente qualquer hora. Então a atenção é um tudo. A única lenda que, sim, que é mais forte, que aconteceu mesmo, foi no São Francisco. São Francisco, esse que me machucou, ele também é assim. Matou um também. Em 1915, o sino de São Francisco matou um sineiro que tinha apelido de João Pilão. João Pilão? João Pilão. O João Pilão gostava de um golinho, né? E acho que ele errou a mão naquele dia, numa festa de Páscoa, e foi dobrar o sino. E o sino bateu na cabeça dele. Um sino que pesa 100 quilos é uma senhora martelada. Agora um sino que pesa uma tonelada... O sino deixou de bater e ele ficou caído lá. Rebentaram a porta, entraram lá e se depararam com a imagem do sineiro aqui em cima, aqui embaixo, na torre. Aí vem o fato, a lenda. Dizem que o sino foi preso. Amarrado, correntado. Recebeu o seu julgamento, né? Há 10 anos, né? De não ser tocado por ninguém. Aí desceram o sino, desmontaram o sino, acorrentaram a bacia dele toda. Era acorrentado o sino.
treino fugir, correntava, então ele ficava dentro da sacristia. Eu tinha uma insanidade de chegar o sino, botar ali, amarrar a coisa, cuidar uma polícia para tomar conta. Ele é mentira. Geralmente mesmo, todo mundo reza, não aconteça nada. Sempre antes de subir a torre, eu peço proteção para mim e quem está comigo. Depois que a gente terminar de tocar o sino e fazer o sinal da cruz. Proteção para que ninguém saia machucado, né, nos dobres. Que não aconteça nenhum acidente com o sino também, porque a gente não sabe, né? Agradecendo. É, por ter dado tudo certo. A gente sabe que durante o século XVIII, né, o sujeito precisava demonstrar, né, na sociedade, na comunidade que ele vivia, que ele foi um sujeito caridoso, principalmente na morte. Era uma maneira de você tirar, né, a sua alma do purgatório. Morre um hoje, morre outro amanhã, então o sino não para, está sempre tocando. Quando eu estou batendo aqui, para mim eu sinto até um alívio. É lá, Deus, já que se for depender do toque do sino, quem foi em paz. Era o toque melancólico, o toque triste, né? Eles falam assim, din, din, dão, dobra o sino bastante. Depois para, toma a bateria. Din, din, tom, tom, tom. Aí o de maior vai dobrando. Bom, din, din, dão, din, dão. É triste? O ritmo do sino é como se o sino estivesse chorando. Porque quando tem um sepultamento que é irmão da ordem, aí o sino tem que tocar, né? Pelo dobrado do sino, o som do sino, você sabe, ó, morreu alguém em Santa Efigênia. Tocou em Santa Efigênia, toque fúnebre é porque é irmão daquela igreja. Tocou em São Francisco é porque é irmão de São Francisco e assim por diante. E quando tocam várias igrejas, tem os seus sinos e tocam, então logo a pessoa conclui, olha, ele é irmão do Rosário, ele é das Mercês também, ele é do Santíssimo, porque os sinos tocam. O que a igreja tem a oferecer é dobrando o sino para ele, para a pessoa que ali já vinha falecer. O padre com os irmãos vão junto ao cemitério para fazer a encomendação. Às vezes acontece, mesmo assim para irmãos, que a família pede que não toque. Que diz que é muito triste, que já estão muito sentidos pela morte da pessoa, então que não toque. Tocar os dois sinos pequenos, quando morria alguém, não cobrava nada. Agora, para poder tocar o sino grande, cobrava, porque aquele sino pertencia à Irmandade do Santíssimo Sacramento. Então, quando só tocava os dois pequenos, todo mundo falava assim, ih, morreu um pobre. Tem nada não, tem nada não, tem nada não, tem nada não, tem nada não. Agora, quando tocava muito o sino grande, da catedral, que tinha que pagar para tocar, que era o sino do Santíssimo Sacramento, aí as pessoas falavam, nossa, morreu e alguém, e é rico. Barão, barão, barão. O sineiro é o repórter da cidade, que as pessoas já vêm logo em cima dele perguntando quem morreu. Então a gente não aguenta o telefone. Quem que morreu? Eu tô lá em casa, dobro, eu fico escutando no meu terraço lá, eu vou ver se é um homem ou se é mulher. Se for dois, é mulher. Se for homem, é três. A mulher começa no fino, termina no grosso. O homem conversa o grosso, né? E mulher fino.
que o aviso é o grande. É ele que dá o sinal quem morreu. Oh, quem morreu? Todo mundo sabe. É homem que morreu. É mulher que morreu. Sabe? É. Que homens são três sinais que tem. E a mulher é dois sinal. Infelizmente, a mulher tem isso, né? A diferença que existe isso aí é porque o homem sempre foi a cabeça. E a mulher foi o complemento do homem. O homem mais... vai ser mais condenado, então, sei lá, vai ser. A mulher só doidou. Quando morria criança, de 12 para baixo, era um toque festivo. Porque quando o defunto é menor de 7 anos, era chamado anjinho. Então, em vez de dobrar, repicava. A morte de uma criança é festa no céu. Por ser inocente e pressupor já salva, era motivo de alegria. É muito bom, pode vir, é muito bom. Só que aí a pessoa já, quem ouvia de longe, já falava assim, morreu uma criança. É garoto que morreu. De quem será? Quem será esse garoto? E morria muita criança antigamente, né? Era duas, três, quatro, cinco por dia. Quando a mãe perde um filho recém-nascido, batizado, a mãe fica chorando, né? O significado é a criança fala, não chora não, que eu vou pro céu. Hoje em dia não morre mais criança igual era. Antigamente era muito, muito anjinho. Não chora não, que eu vou pro céu, não chora não, que eu vou pro céu, não chora não, que eu vou pro céu. Não chora não que eu vou pro céu, não chora não que eu vou pro céu, não chora não que eu vou pro céu. Não chora não que eu vou pro céu, não chora não que eu vou pro céu, não chora não que eu vou pro céu. Agora existe o dobro da Semana Santa. Repique dobro, que é o Nossa Senhora das Dores. É uma mistura do repique festivo nos pequenos com o dobro no grande. Então, quando os pequenos estão repicando, você dá uma badalada, depois dá a segunda badalada, e depois você vai dar 7 badaladas seguidas. Esse é o repique dobro de Nossa Senhora das Dores. As 7 dores de Nossa Senhora. Saiu lá da igreja do Bonfim, ela passou pelo Carmo. Acabou de tocar no Bonfim, você fica ligado, saiu do Bonfim, o repique dobro. Aí ela vem, o sino aqui para, porque embaixo o coral e a banda vão cantar. O sineiro lá da igreja do Amparo, na hora que eu começo aqui de novo, ele já fica atento. Acabou de cantar o moteto e vem as imagens. A procissão continua. E o cara que vai na frente, que carrega a cruz, quando ele é inteligente, ele sabe até o momento que ele para a procissão não quebrar.
parou o sino lá do amparo, ele para. Aí não começou a tocar de novo, ele começa a andar. Existe esse controle que o sino faz também. Durante a quaresma, cada irmandade no seu dia tradicional, né, em São João del Rei, vai fazer as vias sacras internas. Na hora que começa a via sacra, o sineiro está acompanhando com a caixa de som. Para cada estação que passa, ele vai dobrando um dobre simples no sino. Não tenho aproveitado os frutos dos sacramentos que manaram de vosso divino lado. Mas agora, Senhor, venho a vós como ovelha perdida, que busco o pastor. Porque antigamente as pessoas não... nem todo mundo podia vir na missa. Às vezes, eu estou dentro da minha casa e eu sei o que está acontecendo dentro da igreja. Eu sei em que parte que está na missa. Para cada uma pancada que o sino bateu, ele está rezando junto com a via sacra que está acontecendo na irmandade dele. Grande sino que nós vimos em Ouro Preto, que é uma maravilha, que é o da Matriz do Pilar, o sino dos passos, né? Isso é uma loucura, né? Então lá os passos, portanto, quando tem aquelas grandes cerimônias da Semana Santa, né? Que faz uma caminhada com uma imagem muito bonita, chama-se Ouro dos Passos, vem pela Rua do Pilar. Então você ouve o sino dos passos longe, você fica encabulado de ver. Um verdadeiro som, uma coisa formidável. Compassada, bem compassada. Tão, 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 tão. Tem uma fase que é a fase da turma, essa é a fase de ouro do sino, quando você domina a torre. Você vai reinar uns 5, 6 anos plenamente, né? Depois daquilo, cada um vai saindo e quando a turma sai e sobe a nova geração, você é um elemento estranho. Você, a torre tem uma certa linguagem, uma certa cumplicidade das coisas que ocorrem lá. Quando você é um elemento estranho para a geração que subiu, está na hora de você buscar o seu tino. Não é mais o... A torre não é mais o lugar agradável que ela era para você. Combate, isso aí isso foi inventado para os sineiros, né? O combate é na festa de Passos, no quarto domingo da quaresma. Então fica o sino do Carmo, o sino do Santíssimo Sacramento, que é o que manda em todos os outros, e o sino de São Francisco. E aquilo vai tocando, compassado,
tão, tão, e o outro, tão, tão. Esse combate é justamente o Círio se dobrando, não existe repique. E ali vai tendo um combate com que revira mais, com assim, que fica mais tempo girando, né? Os dois palhaços aqui parados, aqui o Círio rodando. Os cineiros, a turma, os companheiros saem aqui, vão questionar com outro cineiro de outra torre, que lá. E entra aquela que validade, né, em Montes Paz. Vai dobrar o peito. Cataram o peito. Nada de não, a medida vai aqui em cima. Vamos, tá. Agora eu te falo uma coisa aqui. Vamos trocar 6 horas. Vamos trocar 6 horas. Eu não tenho 6 horas amanhã. Vou trocar mais meio de 15. Se aqui tiver 6, lá pode ter 1.000. Antigamente eles falavam que ficava o dia inteiro. Mas era assim, um espaço enorme de um toque pro outro. Hoje não, hoje reduziu bem. Hoje tem que fazer tudo em 30 minutos. Onde esses dois sinos se cruzam, como diz o outro, que é os passos da matriz e esse aqui. É uma coisa linda. Coisa mais linda do mundo. E chega num ponto em que o sino vai mesmo, ele roda com uma violência danada. Mas o sino dos passos sempre ele, né? Era mais leve, então era mais rápido, né? Então geralmente postava, ah, vamos postar uma caixa de cerveja aí? Aí o sino de lá ganhava, aí a turma tinha que juntar dinheiro da caixa de cerveja. E era essa disputa, para poder ganhar, ah, nosso rodou mais. Isso aí, prêmio assim não tinha não. Cada um achava que tinha ganho, porque não tem como medir. Então sempre existia essa mera tradição entre as três igrejas, esse combate todo espaço. Esse nível de competição também, que existe no tocar de sino São João del Rei, também é o estupim de um desafio que esses meninos têm. Diversos desafios. Para catar é um desafio, para dupla de dobrar é um desafio. Próprio do esporte, né? Como é o futebol, só que aqui em São João tem sino. É, na Quinta-feira Santa, no Glória, na missa do Lavar Pés. Repica o sino só até na hora do Glória. Então a pessoa já deixou uma matraca preparada no altar. Tocou o sino, aí o sino é calado. Eu diria que até o silêncio do sino fala. Pode acontecer o que acontecer, que tudo é silêncio. Não tem jeito. Cala exatamente para depois, com a vigília da Páscoa, ele tocar de maneira bastante festiva. Anunciando a ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. E hoje, princípio e fim, alfa e ômega. Tem uma zoeirada danada na hora do romper aleluia. Thank you.
me lembro muitas vezes de eu repicando assim, às 18 horas, rezando a oração do anjo. Fala sobre a anunciação. O anjo do Senhor anunciou Maria, ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça. Existe hoje um costume que eu acho assim terrível, de se colocar um alto-falante na torre e ficar reproduzindo som de sino. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Na catedral metropolitana, eles colocam uma fita com toque de sino, ao invés de tocar o sino. Então usam o CD com a gravação de um toque de sino, e a gente tem umas gravações até muito bonitas. Com a luz de morte, a gente assim, coloca o carrilhão mais fúnebre, joga o som para as cornetas, e depois pega o microfone e anuncia. Qualquer um coloca um CD, né, e passa aquela informação naquele momento, está na hora da missa, etc, etc. Mas não é qualquer um que toca bem um sino. Já dois sinos da catedral estão rachados e não tem condições de tocar. O sino, ele trincou ou rachou ou quebrou, ele acabou. Você foi lá nas igrejas e tudo, a maioria dos sinos tá bambo, ou tá quebrado. Tem sino ali, por exemplo, no São Francisco de Paulo, sino lá no dobro. A da matriz aqui tá bambo. Nós estamos com o sino rachado na catedral. Aqui no sino do Santíssimo. É aquele que tá quebrado. Caiu, nos recuperaram até hoje. O sino lá da matriz estava sem um badalo. O trincado desse sino já são de muito tempo. Tá rachando a bacia. Agora, há uma coisa interessante. Por que que os sinos que racham? É claro, intempéries, é climático, é problema de raios, intensidade de faíscas, tudo isso influencia. Mas principalmente porque não são tocados. É que às vezes se gasta milhões para fazer uma restauração de igreja e deixa o sino do jeito que está. Porque não adianta a gente ter os sineiros e não ter sino para tocar também, né? E como é que você vai conservar a história dos toques sem o sino tocar? Cada sino tem a sua cor, tem sua personalidade, não? Seus harmônicos. Essa combinação desses harmônicos é que é, para mim, a musicalidade. O processo é milenar, né? Um processo muito antigo. A forma, ela não permite ser fundida fora do buraco. Para endurecer isso, você tem que jogar a terra. Camadas de 20 centímetros compactando. A forma, ela é larga embaixo e vai estreitando em cima. Então, jogando a terra já está fazendo peso para ela não levantar. Porque se ela levantar, o material vaza por baixo, você perde forma com sino e tudo. Após compactado até o pescoço, né, até o pescoço da forma, a gente pega e faz o canal. Porque ele precisa estar seco e aquecido. Na hora que o bronze sai em alta caloria, para lado, pro lado das formas. Nós usamos 20 e 80. 80 de cobre e 20 de estanho. É a liga do sino hoje, aqui no Brasil. Por cima desse aí, lá no meio. Tá
porque ali o fundidor chamava todos aqueles e pedia uma ajuda divina. Ninguém se acidentasse, que a fusão corresse bem, porque senão o prejuízo é muito. Porque se você perder um sino de 10 mil quilos, é um prejuízo terrível. E daí por diante eu só ia abrindo as comportas, questão de um minuto e meio, conto muito, dependendo do número de forma, não chega a 2 minutos. Está tudo fundido. O trabalho de um mês, você fundiu ou perdeu. Aquela larva correndo e a gente ali em cima acudindo um sino, acudindo o outro e o fogo, e bota a mecha, né, para poder chamar o gás mais rápido. Tá fundindo essa forma, o gás quer sair. Você pega, acende no próprio material que é fogo, né? Você acende uma mecha ali, uma tocha, acende e põe em cima da forma para ajudar a puxar rápido o gás. Quanto mais rápido o gás sair, mais rápido o bronze vai dentro. Com a força que ele vai dentro da forma, ele sobe e enche ela até o gargalo em cima. Pena que o nosso sino bronze da matriz, né, está rachado, né? Tem um brasão com a inscrição e com as letras folheadas a ouro, muito bonito. E do outro lado tem o símbolo da Irmandade Santíssima, que é uma custódia, né? Uma vez que se refundir aquele sino, você vai perder essa peça original, né? Esses sinos tão rachados não podem ser substituídos. Talvez fazer um outro no mesmo molde. Então não tem cabimento você refundir sinos muito antigos. É preferir você fazer a réplica do sino e levar esse sino para um museu. Tira a cópia de tudo que ele tem de importante. De espessura, diâmetro, todas essas coisas, para a gente saber qual foi a nota dele. E aí vai fazer uma outra forma. Aquilo que tirou de desenho, né, passa-se para uma outra forma, idêntica. E funde. O sino é assim, a gente funde ele. Espera 24 horas, tira ele de dentro do chão. Aí já está frio. Aquilo é crosta de fusão. Aquilo o fundidor não tira, porque aquilo é a vida do sino. Quem vai tirar aquilo ali é o badalo. Você limpa ele, ou lavando, ou esmerilhando e tal, nas partes que se deve, né? Porque tudo tem os lugares. Eu testo o sino, ora com a madeirinha, ora com o martelinho, mas aqui na oficina. Quando ele vai, a gente já tem certeza que não vai passar vergonha. Por ele ter ficado mais de 200 anos sem nenhum reparo, sem nenhum tipo de manutenção, o cabeçote acabou apodrecendo e o sino teve que ficar parado por isso por mais de 4 anos. Agora tem que balançar aí. Tá. Agora sim, velho. Depois a gente se sente um pouco orgulhoso, né, de ter um sino bonito assim, né? Ainda mais agora que ele acabou de ser reformado.
O sino é batizado, cada sino tem um nome. Cada sino tem um nome. É, são batizados. Se ele tem voz, ele é membro participante da liturgia. Acho que é uma coisa muito importante, uma tradição assim, muito interessante para nós jovens, chama atenção batizar um sino, né? Os sacerdotes lavam o sino bem. Depois fazem 4 cruzinhas na parte externa do sino e 8 na parte interna. O sino da Igreja de São Francisco, que ele foi benzido no dia 20 de janeiro, que é dia de São Sebastião, então o nome dele é Sebastião, o nome do sino. Aí o bispo, o arcebispo, vai e desmancha as cruzinhas, molha o dedo no óleo, passa nas cruzinhas. Esse sino está sendo consagrado ao profeta Elias do Carmelo. Então o nome dele será Elias. O grande é Domingos de Gusmão, homenagem a São Domingos de Gusmão. Elias, que a tua voz chame a todos a oração. Outra cruz, que Elias, que a tua voz chame nas tempestades ou nas calamidades. O sino pequeno é Benedito. Elias, que a tua voz chame pelos moribundos. E faz, depois faz as cruzes internas. E eles vão rezando salmos. Todas as pessoas estão assistindo, vão rezando salmos. Cada sino tinha um padrinho. Muitos padrinhos, né? Isso é o possível doador, né? O grande é João Glória e o pequeno é Tereza. E aí, depois da bênção do sino, vão chamando os padrinhos para poder tocar das primeiras badaladas no sino e a comunidade toda bate palma. Repicar sino do Alberto? Agora que tem essa mulher tocando, mas era só, no meu tempo era só o homem. Uai, Maria, eu sei que tá batendo. Eu falei, até Antônio melhorar, até ele sarar. Dizem que no tempo antigo tinha. Tinha essa mulher ia na torre e picava. Por exemplo, toquei sim durante 20 anos. E uma amiga minha, já falecida, a Luzia. Na época, Padre Flávio só achava melhor os meninos tocar. Menina não pode. Não pode tocar, não. É lei. É lei, não. É lei, isso. Você e sua mãe é muito engraçadinha. Vocês ficam mostrando gracinha lá. Que, ó, diz que se mulher tocar o sino vai rachar, hein? O fio de cabelo dela, se esbarrasse no sino, arrebentava o sino. Esse foi. Aí eu fiquei meio temerosa. Aí, com pouco tempo, o negócio lá vai e quebra. Falei, ai, mãe, e não é que é porque nós subimos, não foi, mãe? Toco o sino todos os dias, ao meio-dia e às 6 horas da tarde. Ao meio-dia significa o horário da Santa Ceia e às 6 horas é o horário dos anjos. Aqui em Diamantina sempre correu com mulher que toca sino em casa. Eles falam pra gente é que se você é uma sineira, mulher, que você não é bem sucedida em casa, em relação aos seus pais, que você não tem um namorado fiel, aí se você tá noiva, se você vai terminar o noivado próximo. Eles querem ciumado, falar que não é serviço de mulher, não, isso é homem que tem que tocar sino. Já achava ruim, achava bom, não. Elas não aguentam, não. Ah, meu filho, não, nós somos as mulheres, estão tomando direito dos homens agora também. Uai. Não, faz bobear, não. A gente nem passava um creme na mão nem nada, porque às vezes, quando ele tocava de muito tempo, ficava com a mão toda vermelha, né? Dava até calo. Eu não me preocupava com isso, não. E que é o menor sim ter esse daqui, né? Os lá de baixo são muito pesados. O do pisar no enorme, muito peso. Então não dá pra gente dar uma dobrada nele, né? O ritmo sai igual, a sonoridade sai igual, mas o volume não vai nunca sair igual. A gente não tem força nos braços para aguentar a ficar tocando. O braço da gente cansa. Eu me sinto mais importante. Principalmente quando tem algum homem olhando. É lógico, porque tem toda aquela simbologia, todos aqueles mitos, aquela indiferença, até mesmo o racismo contra a gente. E às vezes, sei lá, pode se sentir mais importante. Eu me sinto mais importante. Depois daquela do jornal, eu me senti assim, uma mulher histórica. Que ótimo, adorei. O
centurião da guarda romana de Diamantina. Ele era um negro. Geralmente são pessoas de cor que saem na guarda romana. E a guarda romana pertence à Ordem Terceira de Nossa Senhora do Carmo. Agora, a Ordem Terceira de Nossa Senhora do Carmo é a Ordem dos Brancos Ricos. Uma das regras dessa irmandade é que não poderia entrar naquela irmandade mouros, judeus, africanos e descendentes, porque eram considerados raças infectas. E aconteceu de falecer o chefe da guarda romana aqui. Então imagina só, quando morreu o centurião da guarda romana... O sacristão subiu na torre da igreja e deu o dobro para o chefe da guarda romana que tinha havia falecido. Algumas irmãs subiram com balde, com bacias de água, lavaram o sino... Porque tocou para esse guarda que havia falecido. Porque o sino tocou para um negro. Alguns toques são canônicos, né? Claro que a Igreja Católica se apropria de uma forma assim muito inteira dessa linguagem. Mas a gente não pode negar também que esses empregados dessas igrejas muitas vezes eram negros e mulatos. Qual era a linguagem que eles tinham? Era a linguagem dos terreiros, a linguagem afro-brasileira. Então, o que, que vai acontecer? Eles vão fazer um sincretismo. Você vê que uma das formas tradicionais da comunicação na África são os tambores e também o agogô. O agogô é o gan, que é um sino. Muitos antigos falam, o tencão festivo foi tirado da capoeira. As células rítmicas são muito parecidas. Ele lembra um bocado mesmo. Ping-pão, tic-pão, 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 né? Mas eu pude ver sinos em toda a parte do mundo, no Japão, na Índia. Onde a Igreja Católica está presente, mas não com essa forma tão, tão incisiva. Então, acho que o sino, ele ultrapassa esses limites impostos pela Igreja Católica Apostólica. Tem um som de sino aí, que é mesmo que está tocando o Zé Pereira aí. Os sinos tem um muito de samba no meio. A pessoa percebe que está tendo uma coisa alegre. Olha, eu toco repique, eu toco tarol, tamborim. Tem uns tamborim que estão lá fazendo aquele repiquezinho dele. E muitas vezes meu pai muitas vezes fala, aquele que sabe estucar, sabe mexer com a bateria, sabe também conciliar com o sino. O sino ensina o indivíduo da bateria. Porque o sino também é uma bateria, o sino também é um conjunto. Tu tá assim, conjugado uma coisa com a outra. Tem uma ginga também, né? Pegar uma ginga do... Você ficar à vontade no sino, né? Você se sentir bem tocando o sino, né? É quase, é um balé. Porque a gente, automaticamente, o corpo vai junto ali, né? Especialmente eu já toquei o Papa que morreu. Ah, seu Germano, o Papa morreu, vamos tocar o sino agora. 12 Ave Maria, o bispo, o Papa, 12 Ave Maria. Eu toquei 12 Ave Maria. O sino tocou desde 4:30 até quase 9 horas, né, aqui na catedral, porque tem 4 irmandades e cada um tem que tocar 14 vezes, né, aquele toquezinho. Então acabou uma irmandade, pegou o sino da outra irmandade, fora os outros que tocaram todas as igrejas, né? Todas as igrejas de Mariana tocam os sinos fúnebres. Durante o tempo que o Papa ainda está em câmara ardente ou sobre a terra. Mariana está conservando
as constituições, né, primeiras do Arcebispado da Bahia, de 1707. Olha que maravilha. Hoje, tocando o sinal de finados para o Papa, ela está conservando essas constituições. São 12 badaladas e 12 sinais fúnebres. Cada vez se toca em sequência. Há uma discrepânciazinha, porque você sabe, não houve tempo de treinar todo mundo, porque Papa não morre todo dia, né? Todas as igrejas tocam seu sino, cada um de um jeito, mas sempre mostrando que é um sinal de morte daquela pessoa que nós estamos religiando, a morte dele, Santo Padre. Interessante é que Dom Pedro II, quando vinha Ouro Preto, gostava que se batesse o sino. Sininho da capela lá, Nossa Senhora, a Divina Princesa. Quando o imperador chegou em São Del-Rei, os sinos tocaram. Quando Tancredo foi eleito, é evidente, o cara são joanense. Ouro Preto tem um sino muito famoso, né, de 1750, o sino legueiro do Padre Faria. Quando Tiradentes foi focar no Rio de Janeiro, aquele sino que anunciou a morte dele aqui. Sem saber quem tocou deste ser, né? Uma coisa que ninguém sabe até hoje. Aquele sino que foi para Brasília, ele tocou na inauguração. Foi um sineiro de Ouro Preto, já morreu. O sineiro era formidável. Tem, tem. Amador. Ele era um sineiro de mão cheia, viu? Parecia que a alma dele que tocava sino. Quando ele chegou, e contando aquela solenidade tão linda. Aí o Amador estava lá, só aguardando. Aí quando deu as 10 horas da noite, que ele pegou, que caiu no sino da inauguração de Brasília, ele dobrou o sino, aquela luz tudo acendeu. Foi também para ser tocado lá na posse Tancredo Neves. Quando ele ia tocar a Liberdade, foi com Tancredo Neves, ele foi de novo. Mas Tancredo Neves morreu, né? Voltou mudo. Então, o sino nosso é um sino de liberdade, de amor. Tocou sim esse sino no dia que nós chegamos com as imagens que foram roubadas aqui. O sino foi todo repicado. Quando nós retornamos com as imagens de Lafayette, todo repicado, dobrado, o adro cheio de gente. Nós chegamos com as imagens todas aí. Aqui no Brasil, o único lugar que tem um sino de madeira é São Bartolomeu. Eu não sei afirmar se ele foi construído aqui. Isso não é no meu século. Não. Diz assim a história que eu conto dos meus avós, que o sino de bronze tocava para as festas e para a missa. E o de madeira tocava para alto de falecimento. Isso é para compor a torre e essa tradição de São Bartolomeu. Ali em cima, eu sei que muita gente está ouvindo o som, mas ninguém está me vendo. Geralmente o sineiro não aparece. O sineiro, eu fico escondido lá em cima mesmo. Mas eu gosto de subir uns 2 ou 3 minutos antes, eu fico olhando a paisagem. Ali é bom, viu? Dá uma paz de espírito boa. A senhora é morta, a senhora é morta, a senhora é morta num caixão. Dão bem, dão, dão bem. Te escolher, você não vai. Se uma novena vai começar, um dia antes, 9 horas da noite, se toca o sino anunciando novena que vai começar no outro dia. No dia seguinte, a partir das 6 horas da manhã, é feito novamente, como inicia. Então, de hora em hora, o repique senhora é morta. É um toque especial que todo mundo sabe. Esse eu acho que ele é só aqui em São Paulo. Há mais de 250 anos, nós celebramos a festa Nossa Senhora da Boa Morte
é o trânsito de Nossa Senhora. Dia 15 é a Assunção. No dia 14, o dia inteiro, de hora em hora, esse é um toque. Eu ouvi dizer que o sineiro tirou isso de uma antífona da novena, a música. Ele ouviu aquilo e ele tirou o som e transferiu para os sinos. Padre Zé Maria Xavier, quando escreveu a novena da Boa Morte, ele escreveu em 1855. Ele escreveu uma chamada Abertura para o Dia 14. Essa abertura, há um motivo do toque de sinos. Turma hoje corre com o repique da senhora nota. E ela não pode ser corrida, não. E tem que ser baixinho. Quanto mais baixinho, mais ela fica mais linda ainda. Quem está marcando o repique é os sinos grandes. E a variação, o acompanhamento, está sendo feito no sino pequeno e no sino médio. E por isso a Senhora Morta é um repique tão bonito, porque o som do pequeno e do médio, como eles são mais agudos, eles aparecem mais. Os floreios de variação rítmica. É bonito. O meu, o mais bonito que eu acho deles é a Senhora Morta. Talvez é o mais musical de todos os repiques. Esse toque de Senhora Morta é um toque que nobrece a gente. É um toque, assim, de recolhimento. Melindrosa, uma coisa melodiosa. É uma coisa que faz nós mesmos parar e pensar. Uma coisa que toca no fundo do nosso coração. Estou menosprezando outras cidades, mas é completamente diferente. Até hoje, assim, o nosso aqui é mais bonito, né? Cada cidade tem seu sotaque. Por exemplo, o repique que há em São João del Rei, o repique que há em Mariana, talvez não é o mesmo repique que há em Ouro Preto, pela forma do tocador. Como eram escravos, ex-escravos, essa tradição vem de etnias diferentes, são linguagens diferentes, são sotaques diferentes. É uma conversa de sino, né, que eles estão fazendo. Chamo esse aqui e os outros respondem. Então o pequenininho tá lá chamando alguma coisa, e o médio tá lá perguntando o que é. E o grande tá lá respondendo a resposta do médio. O sino, ele tem uma intuição mesmo. A gente fala com o sino fala com a gente. Então... Eu acho que a mente da gente passa a ficar com Deus, sim. Acho não, no momento a gente fica com Deus. Quando a gente estiver vivo e tiver vontade, ele não perde, mas tudo fica gravado. Ai, o Nossa Senhora é importante demais. O sino não pode parar de bater, não, de jeito nenhum. E que a gente pode e deve conservar isso, porque é coisa bela, a expressão do som, né? Acho que toda pessoa devia ter um sino em casa. Porque a hora que toca, acorda. É bom para acordar. Lá nas Minas Gerais, você tem a alma do sino. Tão pouca gente sabe fazer isso,
que eu acho que aqueles que sabem, eles se sentem muito bem como sineiros. Você está dormindo num lugar, mas num lugar assim do interior, muito calmo, pacato, de repente, de manhã assim, bem cedinho, de madrugadinha, você acorda, você ouve um sino, você vê o que, que acontece com você. Você até chora. É uma coisa que mexe com o fígado, que funciona na vida, na nossa máquina, que é a nossa natureza, no nosso físico. E o sino mexe com o ouvido. Mexe com o ouvido, mexe com a mente. Mexeu com a mente, mexeu com tudo o ser humano. No mesmo tempo que dá emoção, dá uma coisa tão engraçada, eu acredito que aí é por Deus. É um poder. É, não sei por que não. Desde quando eu nasci eu gosto, sim. Ele tem um som bonito. O corpo dele é bonito. A bacia. Quatro foi repique. Tem um gancho que você amarra no badalo e puxa a corda assim e começa a bater. Mas depois é dobrar com repique. Ele faz assim, eles ficam, né? Aí depois eles começam a dobrar. Dobrar vai puxando. Vai puxando assim até passar. Até eles cair. Eu fui lá e vi. Aí eu peguei um jeito.